Tá bom, Hayashi, o que que eu faço, velho? Me diga. Hayashi disse que eu tenho que ir atrás de pé, mano. Não sei o quão válido que é esse passo. Oh! Como que eu mato isso aqui tudo? Mano, eu tô há 10 anos atirando aqui e ainda tá o mundo inteiro na minha frente. E eu tô ficando sem escudo já. Tá, minhas chances de terminar isso aqui estão ficando bem baixas, bem rápido. Meu amigo, eu estou prestes a fazer o easter egg do Outbreak, sendo que eu não jogo isso aqui faz, tipo, 6 meses, cara. Sério, cara, eu não lembro a última vez que eu joguei os zombies desse jogo, mas eu vou tentar fazer um easter egg disso aqui, cara. E eu sei que isso é um erro muito grande. Ainda mais fazer logo do Outbreak, mas enfim. Vou até pesquisar o tutorial no canal do Hayashi, mano, porque... eu não vou lembrar de absolutamente nada. É isso. Bonito. Tá bom. E agora que eu lembrei que eu só vou poder começar esse easter egg no round 3, mano. Então provavelmente vai demorar um pouquinho pra eu chegar lá. Caralho, spawnou um baú do meu lado, velho. É, agora que eu lembrei. Meu Deus. Você pode me salvar. Eu nem fiquei surdo com isso, não. E agora que eu lembrei, mano, eu já vou spawnar com a arma roxa, porque eu já tenho todos os easter eggs prontos. Então vai ajudar só um pouquinho isso aqui. Ah, se tu quiser morrer, ajuda, velho. Meu Deus, já dei uns 422 tiros naquela bolinha, mano. Tá, daí eu destruí ele sem nem olhar. Tá certo isso aí, sim. Caraca, esse bagulho passou por mim e não me deu dano. Isso nunca aconteceu comigo até hoje, cara. Eu devo ter, tipo, 200 horas de jogo nesse modo aqui e, tipo... e, tipo, isso nunca aconteceu comigo, cara. Desse negócio passar por dentro e não me dar dano. Tô de hack nos zombies, mano. É a vida. Cara, eu não sei nem se eu vou ter munição pra isso aqui, velho. Opa! Obrigado, então, jogo. Eu fiz isso aqui tudo por uma Barret. Eu literalmente vou chorar. Caralho, não, mas só quick agora, mano. Cadê? Ó, só quick, só quick. Ó, o flick. Tá, eu não errei esse tiro. Caralho, não, essa arma tá matando com um tiro no pé, cara. Olha isso. Cara, parece que eu tô usando uma sniper com isso aqui, mano. Olha isso. Eu quero ver o quão rápido que esse boss vai morrer, velho. Acabei, vamos ver isso. Cadê? Vamos ver quantos tiros que demora pra destruir isso aqui. Muito difícil, cara. Não, o que você faria numa água que tem essa profundidade, mano? Tipo, obviamente que você vai pescar nela, né? Porque com certeza vai ter peixe aqui. Ah, é, mano, eu tenho que falar alguma blasfêmia ainda, igual eu faço todo vídeo. Outbreak não é ruim. Caralho, tem uma maca camperando em cima da geladeira, mano. Que incrível. Ó, tá bem difícil isso aqui, mano. Cara, na moral, eu tô quase dormindo fazendo isso aqui, cara. Parece que eu tô jogando aqueles joguinhos no Clique Jogos, mano, que você só fica parado atirando nos bichos e não tem como você morrer. Por enquanto, a gente não tá fudido. Meu bem, você tá no Brasil. Caralho, é claramente mate esse lugar aqui, mano. Não serei refutado. Já deu pra você. Cara, por que que tem, tipo, uns três caras falando ao mesmo tempo comigo? Pior bem, você é uma mulher no Twitter. Minhas piadas são muito boas, mano. Cara, por que que tem, tipo, o apocalipse inteiro de zumbi no meu minimapa? Olha isso, cara. Nossa, muito difícil, cara. Bom. Nossa, mano, top 10 boss fights essa aí. Agora, boatos de que eu posso começar esse easter egg. Tá bom, Hayashi, o que que eu faço, velho? Me diga. Vai estar sempre no pé da estátua gigante. Puta, eu vou ter que ir atrás de pé, mano. Meu Deus. Tá bom, mano, Hayashi disse que eu tenho que ir atrás de pé, mano. Não sei o quão válido que é esse passo. Na minha época, os zombies não eram assim, não, cara. Mano, eu cheguei nessa ponte agora e eu lembrei que esse mapa tem dois easter eggs, mano. E, tipo, eu não tinha lembrado disso até agora, cara, mas é a vida. Tipo, eu tô fazendo o que claramente é mais difícil. E o que é melhor também, porque agora eu lembrei o quão ruim que é o segundo easter egg desse mapa. Cara, sem zoeira, todos os mapas que eu fui até agora tinham esse objetivo do baú, cara. Sério, eu acho que eu vou ficar uns 10 minutos fazendo isso aqui, cara. Você tem que me ajudar. Pior ver você ver um mendigo na rua. Caralho, será que chega isso aqui, mano? Calma lá, eu me recuso a pegar zipline, mano. Zipline é pros fracos. Ó, porra, a corda tem 32 metros, é isso aí. Mais notícias? Mano, o jogo real spawnou um cachorro ali pra vir atrás de mim. Tá bom, spawn desse jogo faz menos sentido do que o do MW2, cara. Tá bom, agora eu preciso achar mamacos. Me diga, Hayashi, onde está os mamacos? Tá, mano, se esse aqui for o macaco certo, eu dou 5 pila pro Hayashi nesse momento, velho. Obviamente que não é esse. Tá bom. Acabei de salvar uma coxinha, mano. Cara, esse é literalmente o quarto objetivo de baú que eu vou fazer nessa partida, mano. Tipo, literalmente todos os mapas até agora tiveram um. Cara, agora que eu lembrei que eu tenho melhoria de campo, cara. Tipo, literalmente não usei nenhuma até agora. Pra você ver que esse jogo aqui é muito difícil, cara. Caraca, para de regenerar a vida, mano. Mano, eu não consigo matar. Aí. O bicho ficava regenerando vida ainda, cara. Só lixo, mano. Não veio uma Wonder Apple por matar esse maluco. Tá bom. Tudo bem, senhor? Você veio ver a apresentação aqui também, né?
Caraca, isso pareceu muito Resident Evil, esse bicho virando pra trás, mano. Tá bom, mano. Último mapa, cara. Finalmente. Eu nem sei quanto tempo que eu tô fazendo isso. Nossa, que loucura. Não veio o objetivo do baú de novo? Cara, não veio um objetivo de cristal essa partida inteira pra upar minha arma sem precisar gastar sucata, mano. Tipo, eu tô desde que começou a partida com essa arma roxa só. Porque eu sou pobre demais pra, tipo, simplesmente ir lá e comprar um upgrade dourado pra ela. Cara, você vê que a precisão do hipfire dessa arma é pouco OP. Dessa distância eu acertei todos os tiros. Porra, ia ter ajudado bastante se esse negócio tivesse vindo no último mapa, mano. Porque é lá que tem um upgrade elétrico, mano. Então eu vou ter que ficar com o upgrade padrão. Mas é o que tem. Meu Deus, olha o tamanho desse negócio nas minhas costas, mano. Meu Deus, cara. Nossa, esse... Mano, eu esqueço que esses malucos literalmente calculam o drop da bala pra atirar. Caraca, veio outra, mano. Tipo, não veio o Wonder Apple a partida inteira. Daí quando vem, vem duas da mesma. Tá, é bom eu não cair nenhuma vez lá dentro, mano. Porque eu literalmente acabei de gastar todos meus pontos em, tipo, P.E.K.K.A. Punch. E eu não vou ter dinheiro nenhum pra comprar meus perks de novo. Meu Deus, mano. Eu não consigo levar essa cutscene nessa com esse negócio gigante nas minhas costas. Olha isso, mano. Meu Deus. Caralho, o BRKR Sedu, mano. Tá bom, essa é minha parte favorita do easter egg, mano. Eu vou olhar pra trás e vai ter pouco bicho atrás de mim. Meu Deus, cara, olha isso. Como que eu mato isso aqui tudo? Bom, confia, mano, vai dar tudo certo. Cara, eu provavelmente devia ter comprado uma minigun antes de fazer isso aqui. Mano, eu tô há 10 anos atirando aqui e ainda tá o mundo inteiro na minha frente. Cara, eu vou ficar surdo de tanto que eu atirei já aqui dentro. Caraca, é o impostor do Among Us. Tá, boatos de que eu preciso achar um mamaco. Quem não ama uma banana? É, eu não sei disso aí não, velho. Caraca, uma Raygun? Ah, mano, porra, mas essa hora aqui vem, velho. Porra, daí não rola, né, jogo? Não vale a pena levar, mano. Não vou nem conseguir fazer P.E.K.K.A. Punch nela. Cadê, mano? É só vir aqui, destruir os cristal e pegar os V-Bucks, mano. É isso. Bom, falta só mais 6 V-Bucks, mano. Daí eu consigo terminar essa parte do easter egg. Cara, é tão triste deixar uma Raygun pra trás, cara. Mas esse jogo é bem assim. Eu quero uma Raygun a partida inteira e eles só me dão, tipo, no final do easter egg quando eu não tenho mais dinheiro pra nada, basicamente. Trouxe pra estudar. Tá bom, mano. Finalmente é hora dessa boss fight, mano. Se eu morrer, eu vou ficar muito triste. Ah, merda de lugar. Pior ver você mora no Brasil. Tá bom, 10 minutos pra fazer essa boss fight, mano. Eu desconfio completamente que eu vou terminar isso aqui. Tá, mano, o doguinho vai me dar sorte, mano. O doguinho vai me ajudar a concluir isso aqui. Tá bom, mano. Eu lembro que spawna 500 culhões de zumbis aqui. Eu provavelmente devia ter comprado uma minigun e vim pra cá. E isso foi um erro bem grande. Igual tudo que eu faço, basicamente. E eu tô ficando sem escudo já. Tá, minhas chances de terminar isso aqui estão ficando bem baixas, bem rápido. Bom, foi a primeira. Torcer pra esse negócio destruir agora, senão vai ser muito triste. Tá, destrói, destrói. Aê, tá bom, sucesso. Falta só mais duas, mano. Bom, quando você quiser destruir, eu vou achar bem bom o jogo. De preferência, antes de eu gastar toda a minha munição, né? Bem importante. Aê, foi, tá. Agora eu tenho que voar pra lá, mano. Tá bom, destrói, destrói, confia. Aê, foi mais um, tá bom. Mano, eu literal tenho um pixel de colete, mano. Tá, mas falta só mais uma orb e eu termino isso aqui, mano. Se eu cair uma vez, eu basicamente morro nisso aqui, inclusive. Porque fazer essa parte sem colete aqui é quase impossível. A não ser que venha um carpinteiro em algum lugar. Daí eu tenho um colete infinito, basicamente. E eu tenho bastante tempo ainda. Vou tentar jogar isso aqui bem safe. Tá, eu tenho que lembrar de usar essa seringa também, mano. Porque os bichos aqui provavelmente me matam com, tipo, uns 3 hits. Nossa, tem um colete ali no meio. Tá, GG, mano. Eu peguei esse colete aqui e acabou, basicamente. Ô, irmão, você quer destruir não, cara? Cara, eu literal já gastei uns 20 pente nele e não abri esse negócio ainda. Cara, eu vou morrer por tempo, daqui a pouco se esse negócio não quebrar, cara. Mano. Por favor, destrói, cara. Aí, foi. Tá. Tá, não caga com isso aqui, Davi. Tá, nossa, eu ainda posso alcançar isso aqui com a minha galo, tá bom? Confia. Tá bom, mano, por favor, destrói. Por favor, aí, GG. Nossa, o cara é muito bom, né, velho? Meu Deus. Mano, eu tava ficando preocupado já nessa boss fight aqui, cara. Tipo, porra, eu gastei uns 42 pente nesse bicho aqui, mano. Porra. Tá bom, mano, agora é top 10 cutscenes, mano. Cutscene que literalmente dura 2 fucking segundos e não acontece nada, é só a gente indo embora. Incrível. Cara, essa arma ainda é absurdamente grande nas minhas costas, cara. Tá bom, mano. Achei fácil. Outbreak não é ruim. Dá botinha.